E aí galera, beleza? Aqui é o Gelão e vamos para mais um unboxing. Desta vez eu lhes trago o notebook Lenovo IdeaPad S145, é um modelo com Ryzen 5 3500U. Eu estou em um ambiente diferente do meu cenário, pois eu estou viajando por questões de saúde de um familiar. Eu estou gravando aqui sem os meus equipamentos de gravação, microfone, câmera, meu próprio cutelo, iluminação. Então aqui eu estou um pouco improvisado, mas eu espero que gostem. Se gostar, deixa o like aqui embaixo do vídeo, compartilhe nas redes sociais. E se não for inscrito, seja muito bem-vindo, se inscreva para conhecer o conteúdo e ajudar o canal também. Roda a vinheta e vamos que vamos. Eu estou em Juazeiro do Norte e eu comprei esse notebook para acoplar o equipamento do canal e para eu utilizar enquanto eu estou de viagem até eu voltar para minha cidade. E por isso também que eu estou sem gravar vídeo no canal esses tempos, por conta de tudo que está acontecendo na família, mas em breve estaremos novamente no cenário que vocês já conhecem do canal. Mas aqui está o notebook. Ele é o Lenovo IdeaPad 145. Ele é um modelo com Ryzen 5 3500U. Ele tem 8 GB de RAM, ele tem 1 TB de HD, ele é expansível para SSD também. Eu acredito que na situação do nosso país hoje, com o dólar altíssimo, ele é uma boa opção de notebook para quem quer fazer tarefas comuns e até jogar alguns games também. E vamos abrir aqui. Hoje não estou com o nosso cutelo, mas eu estou com um estiletezinho aqui. Vamos abrir o note. Este notebook eu comprei pela internet. Eu vou deixar um link aqui na descrição dos melhores preços que eu encontrar para quem quiser comprar também e quiser dar uma força pro canal também. Através do link da descrição, vou deixar o note para vocês comprar. Beleza? Vamos lá. Para quem já tá no canal, sabe muito bem que eu uso um cutelo de unboxing. Até hoje eu só conheço uma pessoa que usa, sou eu. E hoje não estou com meu cutelo. Mas se eu soubesse que eu ia comprar este note, eu teria trazido. Temos aqui, ele foi vendido e entregue pela própria Lenovo. Vou deixar aqui a nota fiscal. Peço desculpas, talvez pela iluminação não adequada e o som também. Eu vou tentar melhorar o máximo na edição do vídeo, beleza? Já temos aqui o carregador. Vamos abri-lo já. Ele vem aqui com os manuais de instrução da Lenovo. Um carregador, que já é aquela fonte menor, né? Aqui, pontinho. Só uma observação antes de continuar o unboxing: comprando esse produto, você estará ajudando o Instituto Ayrton Senna, no qual apoia a educação, que hoje em dia a educação no nosso país é fundamental para não criarmos burros, né? Ele é um modelo bonito, tá vendo? Ele é prateado, né? Porém, ele imita o aço escovado. Ele não é de aço escovado, ele é um tipo de plástico, o que deixa o produto um pouco mais leve. Aqui o símbolo da Lenovo. Na entrada de cá temos o cartão de memória, a entrada de cartão de memória, entrada de fone de ouvido, tanto entrada quanto saída, em formato P2. E temos aqui bem pequenininho, não sei se vocês conseguem ver, é o microfone interno do Note. Do lado de cá temos a entrada de energia, saída HDMI, 3 entradas USB, sendo duas do 3.0 e uma 2.0. Ele tem bateria acoplada, viu pessoal, não é removível. Esta versão que eu comprei, ela é a versão que vem com Linux, porém eu vou formatá-lo e colocar o Windows nele, mas eu acredito que é uma forma deles diminuir o custo do produto, pois a licença original do Windows é caríssima, como vocês sabem. Porém Linux também é bom para quem tem um conhecimento diferenciado. Tem muitas ferramentas boas também no Linux, porém eu prefiro o Windows. Aqui na frente do Note, vamos ver. Temos aqui o protetor do teclado. E a frente do Note está aqui, IdeaPad S145. Aqui está mostrando o processador AMD Ryzen 3500U, memória 8 GB, 1 TB de armazenamento. A placa de vídeo dele é a Radeon Vega 8, slot para SSD M2, tela anti-reflexo, dobro digital, design leve e compacto. De cá tem o modelo do processador, da placa de vídeo e do adesivo do Instituto Ayrton Senna. Ele tem um webcam, que do outro lado vocês podem ver o teclado dele, a ABNT2. Um teclado diferente, as setas aqui, tá vendo? VGA, Home,
mudado um pouco. A tela dele é de 15.6 polegadas e com resolução de 1366x768. Tá aqui o pad, né? Clicável também. Ele é leve e é um produto bem interessante. Temos aqui o modelo. Novamente peço desculpas, mas é mais para mostrar o unboxing mesmo, que eu não tô com meus equipamentos de gravação, foi um improviso, mas é isso aí. Esse notebook vai acoplar ao canal nos vídeos, e quem quiser mais vídeos sobre ele, deixa aqui nos comentários que eu vou dizer conforme eu uso, né, conforme eu for usando, o que eu estou achando dele, e qualquer dúvida deixa aqui nos comentários também. Lembrando que vai ter um link aqui na descrição para quem quiser comprar esse modelo de note. Ele é uma opção muito boa e barata para a situação do nosso país hoje, com dólar altíssimo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aqui embaixo do vídeo, compartilhe nas redes sociais, e se não for inscrito, seja muito bem-vindo. Se inscreva para conhecer o conteúdo e ajudar o canal também. Grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu e tchau.